Levante, aqui! Acertaram! Contra um, a atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. É, eu tô comendo. Eu ainda tô comendo, hein. Suprimentos aqui! Indo pra lá! Ultra 1, a inteligência indicou uma caixa de armas na sua área. O local tá no seu mapa tático. Cuidado, tem um alvo fortemente armado protegendo ela. Ultra 1, confere os contratos com recompensa em dinheiro no mapa. Ultra 1, seu esquadrão tá separado. É melhor se juntarem. Ultra 1, combustível do Vanguard acabando. RPB. Indo pra lá!
tô contigo. Tô vendo um chefe. Jogando granada! Rastreando a caixa de armas. É melhor ir logo para a extração. Calibre. Ultra 1, a atividade está aumentando aí por perto. Fica de olho. Acertaram! Granada!